Bom dia, meus amores do meu coração. Bom dia, meus amores, meus inscritos do meu canal maravilhoso. Olha esse tempo hoje, olha. Chuva e frio em Campo Grande. Chuva e frio, frio, frio. Tá frio aí, mamore? Muito, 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 muito frio. Frio. Ai, vamos trabalhar, né? Hoje é dia de trabalhar. Olha o céu, que lindo. Eu amo frio, parece minha cidade, Patinoférias, lá no Rio de Janeiro. Bem frio. Bom dia, bom dia. Tá bem frio hoje. Bem frio mesmo. E eu vou fazer aqui um cafezinho para nós. Tô aqui na marmitaria. Ainda vou colocar minha touca e vou fazer um café para nós. Hoje é dia de comidinha do frio. Bora ver se a gente consegue fazer uma comidinha de frio. Então hoje bora fazer diferente. Vou fazer direto na garrafa e com o coadorzinho de pano. Isso mesmo. Não sei se vai ficar direito. Olha, chefe, já tô gravando aqui pro meu canal, o meu café diferente. É. Hoje tá frio, né? Tá gostoso. Eu amo. 11 graus, pastor. Tá ótimo. Olha, me deu muito frio porque o povo não tá cozinhando frio. Não tem problema. Bora fazer o café. Pati, vem cá. Mostra aqui. O povo, a Miss fazendo café no coador de pano. Não consigo mostrar e segurar ao mesmo tempo. Mais pra lá um pouquinho, Pati. Aê! Pra mostrar como que nós estamos fazendo hoje. Mas eu ainda quero ligar aquela cafeteira. Ai, tornou! Aquela cafeteira maravilhosa ali. Pronto, tá bom. Meus amores, já estou aqui paramentada de touquinha. Café pronto. Cafezinho pronto. Olha, vocês querem ver minha caneca maravilhosa? Que a minha nora me deu. A minha caneca tá escrito minha posição, ó. Diretora!
Ai, esse café ficou muito forte, gente. Olha ali, gente. Bom dia, Pati. Bom dia. Bem com vocês? Bom dia, chefe. Corretivo, gente, porque a gente trabalha tanto que eu tô ficando cheia de olheira, mas amém. Tomara que eu não fique com cara, que a gente passa corretivo e fica com cara de palhaça, né? Parece que o palhaço pintou a cara, né? Mas passei um corretivo hoje, porque senão não dou conta, hein? Ai, hoje tá bem frio. Olha só o modelito do brechó. Tá frio. Frio, frio, frio mesmo. Frio. Nós temos que fazer alguma coisa, né, pra vender, pra marmitaria. Olha lá, frio. Nem as araras estão cantando hoje. Tão frio que tá. Frio, gente, bem frio mesmo. Eu gosto de frio. Viu como é que tá frio? Tá bem frio. E Mato Grosso do Sul, Campo Grande, Mato Grosso do Sul, quando faz frio de verdade, gente. É frio de rachar canela, tá? Bem frio mesmo. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Tá chovendo também. Olha só na rua que frio. É bem gostosinho aqui. Eu amo. Mas eu amo viajar também. Quero viajar mais. Minha cidade, lá no Rio de Janeiro, chama-se Partido Alferes. É assim o tempo todo. No inverno é assim o tempo todo. Eu tenho saudade às vezes. Tem até umas araras cantando aqui, mas tá muito frio. Olha. Elas estão cantando, as ararinhas. Olha lá, gente. Mesmo no frio, olha elas, olha. É cidade aqui, gente. Cidade, ó. E elas estão lá, ó. Bom dia! Vai chegar mais uma daqui a pouco. Tá frio hoje, né, gatinhas, ararinhas bonitas? Muito frio, tá chegando mais arara. Mesmo no frio elas vêm. Oi, meus amores. Tô eu aqui na marmitaria ainda. Então, gente. Oi, oi. Oi, Júnior. Oi, Júnior. Oi, Patrícia. Nossa, mas tá todo mundo chique de Sharp. Ai, que top. Especial para vocês, né? Por causa do frio. Vou até arrumar aqui, né? Inclusive. Então, gente, temos que arrumar. Assim. Usei umas poucas O Júnior tá todo bonitão, né? É porque tô aquecido, tá arrumando. Ai, eu quero assim também, na cabeça. A touca? Ah, sim, entendi. Ai, ficou igual uma muçulmana, achei linda. Aula do frio para vocês, pessoal. Uma aula de como usar É Sharp. Sharp. Esse grupo dessa Meu casaco não tá combinando, Só mas inventa Não tem pra blow hoje, próprio. né? Peraí que eu vou tentar fazer uma muçulmana aqui também. Inventando Calminha. modas, gente. As sementes da fé criando moda, criando moda. Calminha que eu também Moda. quero. Esse é o primeiro modelo. Se tiver frio amanhã, a gente vem com o segundo modelo. E se tiver bastante like.
Ah, é? né, É Miss? verdade. Gente, dá like aí, porque o negócio é o seguinte, nós estamos Olha, construindo eles têm 2. uma igreja, né? Temos Então nós dois. precisamos do like. Miss, vamos, ó, se tiver, vamos colocar uma meta aí de like. Aí amanhã, se atingir a meta, até amanhã, antes de anoitecer, a gente acende uma fogueira pra gravar um vídeo. O que a senhora acha? Eu acho ótimo. Vai estar frio. Nessa fogueira? Vai estar frio. Só isso que eu vou dizer pra você. Vai estar frio, porque aqui tá gelando. Tem que arrumar um tripé de ferro com um caldeirão pra nós fazer o chá. Então, se tiver... Quantos likes? 20? 20 Tem que ser é 20 pouco. curtidas? 20 likes ou curtidas? Likes. Ah, manda uma pessoa curtir, a gente acende lá, a madeira lá que taca fogo. Tá, então vamos bora fazer a fogueira mesmo assim. Vamos fazer assim mesmo assim, sem like nem nada. Quem quiser assistir que curta. Olha o Júnior. É, ué. O Júnior bagunçou nosso coreto, Paty. É, ué, porque Gente, a assim, gente queria se fazer você- o desafio do like. Aí o Júnior já falou que nós vamos fazer fogueira de qualquer jeito. É, Então porque bora tá fazer frio, o vou desafio esperar do você, like. Você gostar pra eu botar o fogo lá pra me esquentar? Bora Quem fazer vai assim. curtir a like, né? Só que Quem curtir a like. não é só uma fogueira, a surpresa ia vir depois do like, é claro. Por isso que tem um Nós desafio, vamos sortear né, um Miss? copo de hipopótamo? Não, a gente na fogueira vai ter muitas, Vamos sortear outro muitas copo de hipopótamo, conversas. deu pra ele? Pra Falar sortear nisso, like. eu fiquei querendo aquele copo de hipopótamo, então eu não Eu gostei que tenho você outro. deu pra botar no Tem açaí. o outro, Eu lá, queria esse pra outro. mim aqui, E eu o achei copo tão... Só que não pode tomar uma coisa muito quente nele, porque senão ele é fragilzão, ele é pra gelado. Ai, o copo de hipopótamo é tão lindo. Qual Gelado, seria esse pra copo de gelado. hipopótamo? Você não viu? Tem outro Vou lá? pegar, Tem Vai uns pegar. 3, né? Pera aí, pessoal, vamos ver qual que é esse copo aí, né? É lindo. É lindo. Mandar um beijo pra Nalva, né? Ai, Nalva! Nalva! Pessoal, por vocês, né? Nós estamos aqui gravando um vídeo. Eu morro de vergonha. Eu morri, né? Que agora eu sou menos vergonhosa. Porque a gente fez bastante amizade legal, né? A gente grava o que a gente é, né? O que a gente Não adianta vive. inventar muita coisa, né, Miss? A gente tem Não, que eu gravar acho que o tem que gravar o que a gente é mesmo. Eu gosto de gravar o que eu sou. Meu canal tá crescendo, mas não tá crescendo muito conforme eu acho que gostaria. Mas eu não posso ficar fingindo aqui uma coisa que eu não sou, né? Gente, Até os copos de... Só que pra gelado. Mas não o é que tem aqui né? dentro? Um tem suco, outro tem Gente, pão. olha e o que outro tem sachê fofo! armário do... Isso aqui não é hipopótamo, é Eu um acho que é um- dinossauro. Falava que era um hipopótamo. Será? Olha, gente. É um dinossauro. É um dinossauro, tá? Que pré-histórico. Ai, que fofinho esses copos de dinossauro. Júnior Ó, pré-histórico. segura aqui, cada um segura. Eu vou te dar um printinho de uma foto pra O que você tá nós. fazendo, Júnior? Segura aqui, para. Gente, oi, gente. Já passei por vários testes de... Tem... Vem. O que vocês estão conversando? Nós estamos conversando Estamos sobre conversando frio frio. e sobre temperamento. Senta aqui, ó. Não, tem que aparecer você. Oi, gente! Olha a Canal Regina. da Miss! Regina maravilhosa do canal da Miss. Todo mundo com frio aqui. Frio. Ai, A Regina também. Eu nunca vi explodir, gente. A Paty é o poço da tranquilidade. A Regina é o poço número 2 da tranquilidade. O sapituco é A assim, ó. sapituca vai passar e ela vai me aceitar de volta. Aí lá O sapituco é assim, é no de repente. Se eu estiver muito estressada, trabalhando, fazendo as coisas que eu tenho que fazer, todo mundo em cima de mim falando a mesma coisa, aí eu falo, ah! Entendeu? É assim. Aí no momento seguinte, depois eu já tô abraçando e beijando de novo, não é É assim? verdade. Dificilmente ela se estressa comigo, porque eu não falo. Quase Mas não tem ninguém estressa com a Patrícia. Que a Ó, Patrícia quero saber um quem é que é o amor. analista que vai analisar o nosso grupo, entendeu? Qual o psiquiatra, psicólogo, o analista. Vagas Entendeu? estão abertas. Vagas estão abertas. Você Se que quiser vir nos fizer uma boa analisar, análise, você nós vai ser estamos remunerado nos por isso. oferecendo de graça, gratuitamente, Estamos para oferecendo. você nos analisar. Se A você doutorada quiser, falou que é de estamos graça, aqui. Eu já tô oferecendo pagamento. Tem, né, o pessoal, quando eles... Tem uns pessoal que analisa lá pra ver se tá falando a verdade, né? Pela respiração. É, porque o analista ele vai analisar o perfil de cada um de nós aqui e vai ter uma noção daquilo o que é a personalidade de cada um. Só pela Então isso é uma forma, proposta. respiração. Ó, nós vamos aliás, desligar esses dias aqui.
Pode Tá falar. na hora da oração, 17 horas e Vamos 9 orar. minutos já passou. E aí nós vamos orar, depois a gente Ontem volta foi pra gravar aniversário de do Sigmund novo. Freud, ele ia fazer 126 anos, viu? Esse Júnior sabe tudo, rapaz. Sigmund Júnior Freud. lê, gosta de ler. 120, ele iria fazer 126 anos. Ó, nós vamos lá orar, que tá na hora da oração. Dona Regina já tá me olhando assim, ó. Porque já tá na hora, né? Olha, Hora da oração. Um chá aqui, A irmão, linguagem já, dos ó. olhos. A linguagem dos difícil olhos. de tomar. Depois a gente volta. Eu volto com quem der pra voltar. Aí a gente grava mais um pedacinho pra finalizar o vídeo do vlog desse dia de hoje maravilhoso. Que tá chuvoso, mas tá gostoso, né? E Jesus tá batizando com o Espírito Santo, tá salvando, tá curando, tá libertando. E tá dando tudo certo em nome de Jesus. Amém. A gente já volta. Beijo. Meus amores, eu sou a missionária Luciana Santos e esse foi mais um vídeo para o meu canal. Aí nós aprendemos no culto da igreja hoje que nós não precisamos e não podemos testar a paciência de ninguém, né? A língua é o pior dos julgamentos, né? Medir as palavras para serem conjugadas com mais ações. É aquilo que foi feito. Você aprendeu essa lição hoje, né, Júnior? É, tinha que aprender. Praguejou contra 40 rapazes e eles foram comidos pela justiça. É, cuidado, tá? Quando você estiver zombando de alguém, vai que essa pessoa é profeta, né? Aí já viu, né? Né, Tainara? Devemos tratar todo mundo com respeito. Foi o que nós aprendemos hoje aqui no culto, né? Para a honra e para a glória do nome santo do Senhor. Então bora falar tchau, obrigado pro povo. Tchau, povo! Tchau, obrigado! Beijo no coração de vocês, beijo. Ah, como é que fala? Tchau, obrigado. Escreve no canal. Se inscreva no canal. Deixa o seu Se inscreve no like. canal, deixa o seu like. Ativa o sininho, né? Não? Like. Ativa o sininho. Ah, compartilha esse vídeo se você gostou. Enquanto isso, o pastor tá apagando a luz na nossa cara. Compartilha esse vídeo se você gostou, tá? E o beijo no coração. Tá frio, hein?